Estamos indecisos entre Cuba, Varadero e Bali. Gostávamos de ir para Cuba. Madeira. Brasil. Riviera Maia. Nós temos muitos destinos, mas preferencialmente ou Itália ou Grécia. São Tomé e Príncipe. Samara. Pronto, eu agora vou para o Porto Santo, mas gostava de ir para um sítio assim mais exótico, talvez Tailândia. Fora, mas é Punta Cana. Punta Cana. Sim.